Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Queridos irmãos, rezemos juntos a novena da medalha milagrosa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ato de contrição. Senhor meu Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por serdes vós quem sois, sumamente bom e digno de ser amado sobre todas as coisas, e porque vos amo e estimo, pesa-me, Senhor, de todo o meu coração de vos ter ofendido. Pesa-me também de ter perdido o céu e merecido o inferno. E proponho-me firmemente, ajudado com o auxílio da vossa divina graça, emendar-me e nunca mais vos tornar a ofender. Espero alcançar o perdão de minhas culpas pela vossa infinita misericórdia. Amém. Repita comigo: Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Ó Deus de misericórdia e bondade, nesta novena da medalha milagrosa, alcançai-nos as graças de que tanto necessitamos, por intercessão de Nossa Senhora das Graças, de renovar em nossa vida a consagração à doce Mãe do Redentor, para que possamos aprender dela a amar Jesus e a todos comunicar o seu amor. Neste quinto dia da nossa novena, vamos meditar as mãos de Maria. Contemplemos hoje Maria desprendendo de suas mãos raios luminosos. Estes raios, disse ela, são a figura das graças que derramo sobre todos aqueles que me pedem e aos que trazem com fé minha medalha. Não desperdicemos tantas graças, peçamos com fervor, humildade e perseverança, e Maria Imaculada nos alcançará. Rezemos as três Ave Marias de hoje. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, rezemos as orações finais. Ó Imaculada Virgem, Mãe de Deus e Nossa Mãe, ao contemplar-vos de braços abertos, derramando graças sobre os que vos pedem, cheios de confiança na vossa poderosa intercessão, inúmeras vezes manifestada pela medalha milagrosa, embora reconhecendo a nossa indignidade por causa de nossas inúmeras culpas, acercamo-nos de vossos pés para vos expor, durante esta oração, as nossas mais urgentes necessidades. Em silêncio, apresente o teu pedido à Nossa Senhora. Concedei, pois, ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor que confiantes vos solicitamos, para a maior glória de Deus, engrandecimento do vosso nome e o bem de nossas almas. E para melhor servirmos ao vosso Divino Filho,
Inspirai-nos profundo ódio ao pecado e dai-nos coragem de nos afirmar sempre verdadeiros cristãos. Amém. Agora, repita comigo a oração de Nossa Senhora das Graças. Santíssima Virgem, eu creio e confesso Vossa Santa Imaculada Conceição, pura e sem mancha. Ó Puríssima Virgem Maria, por Vossa Conceição Imaculada e gloriosa prerrogativa de Mãe de Deus, alcançai-me de Vosso amado Filho a humildade, a caridade, a obediência, a castidade, a santa pureza de coração, de corpo e espírito, a perseverança na prática do bem, uma santa vida e uma boa morte. Amém. Pela intercessão de Nossa Senhora das Graças e de Santa Catarina Labourée, desça sobre você, sobre a sua família, sobre a sua casa, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, se inscrevam em nosso canal, deixe seu like e compartilhe esta novena com seus amigos. Se você alcançar alguma graça, deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Que Deus e a Virgem Maria te protejam sempre.